Tô vendo aí, rapaz. É o Gart. É o codinome. Web namorador. Ixi, pula. Ela é diferente, cara. É chifrudo também. E novamente ele tem dois jeitos de vencer, né? Tipo, você pode tentar mais. Você pode tentar da seguinte forma. Eita, porra. Ele acabou de ficar com gelo. Você pode tentar com um lobo, chegar perto, tomar uma porrada e morrer. Você pode tentar com a garuda e ele vai usar o gelo para tentar coisar. O bicho é safado. As transformações que você tentar usar, ele tem como lutar contra, né? Se você usar o dragão também, ele apela no gelo inteleguiado e te bate de longe, você não pode fazer nada. Aí só sobra pra você o Wendigo e o Minotauro. Né? Aí tipo, só falta o Harangue, só o Harangue e coisa. E você pode usar os dois. Eu particularmente eu uso o Minotauro. Mas você pode. O certo é você variar durante o combate. Tipo, vocês estão vendo que ele acabou de ficar com a aura do gelo. Dependendo da aura que ele ficar, a fraqueza dele se torna o oposto. Ele acabou de usar o gelo, aí o fogo vai dar mais dano por um tempinho, né? É quando ele usar o fogo, o gelo vai dar mais dano. Ele fica variando e o certo é você variar. Tipo, ele usou fogo agora, aí fogo vai dar menos dano. Mas eu prefiro usar só o. Prefiro usar só o. Droga. O Minotauro, porque o Minotauro pelo menos tem defesa, tá vendo? Opa, quando ele pular assim você chifra. Que delícia, olha lá. Quando ele pular assim você chifra e pega ele no ar mesmo. Aí, usa sempre especial. Aí, usou fogo de novo, pô. Agora não dá pra coisar, você defende e tome. Defesa, eu gosto muito do Minotauro nessa luta, porque você pode. Lá, você pode defender. O Harambe aguenta muito dano, né, mas. Mas tem uma coisa pra gente se preocupar nessa luta, que é a radiação. Se perguntando aí, radiação, mendigo! É o seguinte, você se transforma no humano, ele para de ligar para você. Ele vem aqui sentar e meditar, né? É a chance que você tem de recuperar a radiação tentando roubar dele mesmo, olha lá. É assim que a gente faz. Pronto, já o bastante pra ele voltar. Minotauro, trevou, chifrada. Vai bater, defende. Defesa muito boa, velho. Para virar ferro. Meio que dá um creu. Ele tem defesa também, ó. É por isso que é uma luta, tipo. É dois caras chifrudos chifrando um ao outro. Os caras se defendem. Ele só apela com. Um vilinho safado dele. Ele pula. Agora não dava, né? Não ia nem tentar. Se eu tivesse tentado. O ruim é isso, né? Tipo, você pode dar muito dano nele, mas se você errar, você toma muito dano. Porque esse ataque de gelo que ele dá é muito forte. Vamos lá. Chifrada. Tem mais uma. Um pouquinho de fogo. Olha lá, essa luta aqui não é brincadeira, não, velho. Eu tô fazendo parecer tão fácil, né? Não sei por quê. Eu também tenho dificuldade com esse bicho. Pronto, vem cá. Chifrado agora. Errei. Pronto. Não tirou tanto que eu achava que ia tirar. Ih, agora tá vendo? Agora ele entra no modo Super Saiyajin. Tá vendo o poder novo dele? A gente dizia assim. Vem pra cá. Ele sai no modo. O modo carrinho dele para pegar a radiação, mesmo que ele esteja estressado aí, ele ainda deixa você pegar uma radiaçãozinha. Vou pegar a terceira só para garantir, né? Tenta não abusar da sorte aí, porque se ele levanta desse jeito, ele vai tomar uma chifrada agora para ele largar de ser otário. Pera aí, pular. Eita, achei que ele ia pular. Opa, lá vem afiando o chifre. E o nome desse ataque aí é Ela é Diferente. Aí, pô. Ataque com chifre de força total. Acabou o combo. Tome. Tome. Aí, tome também. Explosão de fogo. Lá vem o chifre full power. Ei, defende, cara. Pô, tô vacilando. Vou usar um especialzinho pra ele aqui. O especial tira tanto se ele tivesse acabado de usar a aura de gelo dele. Pô, velho, agora o bicho tá com raiva, hein? Corre que o corno tá com raiva! Ah, que vai babar! Um especialzinho daqui. Ainda tira um pouquinho, né? Tipo, sem pressa a gente vai longe. Já já é o último chefe mesmo. Penúltimo chefe! Fala nisso. A gente acha que é o último, né? Porque no Outro List clássico. Eita, velho, olha o tanto de dano que eu tomei dessa besteira! Droga, vai acabar morrendo aqui. A gente acha que é o último porque no Outro List clássico o chefe é um rinoceronte também. Apareceu um rinoceronte. Norbele. O que a gente vai fazer, hein, agora? Agora vamos ter que se acovardar um bocado. Tem que ser mais defesa, hein. Pô, tá vindo tão bem, né?
Tava indo tão bem, tava com HP cheio e ele tava com HP pouco. Agora quem tá com HP pouco sou eu. Pra cá. Deixa eu tá apelando. Ele também ele tá apelando. Bora chifrar ele por trás. Ele quer me chifrar? Ele vai passar direto e a gente chifra ele assim. Vamos tentar essa chifrada. Ele tá defendendo. Olha o bicho. Pô, nem deu. A luta de chifradas, vai lá. Daí dá pra fazer até uma corridinha. Pô, bicho. Bora parar, bora com essa porra aí. Baforada nesse otário. Pô, ele, tava, ele tá só nisso agora, pô, que babaca. Olha lá, vai. Opa, ele parou pra cá, ele me enganou. Ixi, bateu. Bateu uma chifrada com outro e quem ganhou foi a dele. Daqui tiver como ganhar, vai ter que. Vai ter que suar um bocadinho, hein? Vamos lá. Pô, velho, ainda dando esses vacilos. Ele recupera vida, lembrando que você tá ganhando radiação, mas ele ganha um pouquinho de vida quando ele tá nesse estado. Ele já não vai deixar eu sugar mais, vai embora. Opa, lá vem ele, eu já tava carregando um ataque pra tomar chifrada aqui, não ia dar certo, né? Vem cá! O chefe é muito chato, cara, esse cara é muito difícil. Devagarzinho, ele tá defendendo também. Eu defendo, ele defende. Tome chifrado, ele chifra o chifro. Tá querendo mandar aquela descida lá, velho. Cara, povo. Opa, lá vem. Isso, eu adoro quando isso acontece, cara. O bicho fica no chão arregaçado. Ele fica dizendo, ah, já não sinto nem a bunda. Vem pra cá. Adoro quando o cara pega ele naquilo, velho. Mas eu não gosto quando ele tá apelando assim, velho. Tá de um lado pro outro só nesse. Vou ficar sem radiação. Ele tá muito apelão, cara. Bora parar, bora, meu filho. Bora, meu filho, bora parar. Cuidado, se ele der uma porrada no Luke, as porradas que ele dá nas bestas fortes já tira o HP todinho. Porque eu lembro que eu tava com o HP cheio. No meio de uma. Porrada que ele dá nos caras já é forte, você é dando Luke, o Luke cai. Quem fica sem sentir a bunda é o Luke, porra. Deixa eu recuperar, cara. O cara tá mão de vaca, deixa eu dar umas mãozadas na tua bunda. Eita, não quer brincar aqui não, velho. Vem cá, não fique só no seu poder, não. Se a gente tivesse esse poder, né, tipo, de lançar uma bola de fogo, seria massa. Deixaram pro cara, não me deram uma. Boa, boa, boa. Ainda vou conseguir vencer isso aqui. Espera. Dá pra com porra da gente defender. Eu defendi, né? Saiu sangue ali porque. Espero que tenha sido o sangue dele. Dá 4 aí, a gente uma na bunda. Um foguinho. Não vou nem arriscar. Eu ia arriscar. Dava pra ter matado daquela. Opa. Não vou nem arriscar. Ele tá acabando a energia também. Bora lá, vou sentar. Deixa esse covo lá. Mindy de vida. Não fica só pra você, não. Tem que ter pra tudinho. Vai dar pra ganhar ainda, hein? Tô com fé. Bora lá, cavalheiros. O power. Se ele não apelar, porque é que ele tem de apelação que a gente não sabe? Ele tem um ataque do... Ela é diferente. Ele aqui. O negócio é você ter cautela mesmo. Dá pra vencer sem tomar dano até. Se você é um, dois, três, quatro, defende. Aí chifra. Ele defende. Aí. Tá vendo? É só você ter cautela. Ele cai pegando fogo. Aí a gente pegou o miserável. O bicho é muito bom de briga, cara. Pensa no chefe chato. Mas olha lá, consegui me vencer. Ele nem cai, né? O bicho é épico. O bicho cai e só se ajoelha na morte. Fica aí, otário.